Pessoal, eu me lembro da vez que eu viajei ao Pantanal, eu vi algumas aves e eu até perguntei se eram assim aves características do Brasil, aves meio que específicas do Brasil, e fui procurar e encontrei esse vídeo aqui, aves que só existem no Brasil, pássaros 100% brasileiros. Vamos ver aqui um pouco essas aves, né? E será que são realmente 100% brasileiras? Se vocês gostaram, vocês já sabem, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para receber todos os nossos próximos vídeos e fazer parte dessa família. Vamos a isso. O Brasil é o país das aves, possuindo espécies das mais variadas cores, formas e cantos. Caraca. Fala pessoal, eu sou o William Henke, biólogo ornitólogo, e esse é o primeiro vídeo da série Endêmicas do Brasil. Você vai conhecer aves surpreendentes da nossa fauna, espécies que existem exclusivamente no território brasileiro. Cara, e todos os direitos autorais desse vídeo estão reservados ao canal do William. E o link desse vídeo original vocês vão ver aí na descrição, porque isso é só um react. Se vocês querem ver o vídeo inteirinho, vocês vão para o canal do William, né? O primeiro link na descrição. Aliás, essa é a definição mais simples do que é uma ave endêmica, aquelas que têm uma distribuição restrita a um determinado local. Para você ter uma ideia, das mais de 1.900 aves que ocorrem no Brasil, Uau! cerca de 300 são endêmicas, são genuinamente brasileiras. Caraca! Eu vou começar essa série com um dos pistacídeos mais emblemáticos do nosso país, a Ararajuba. Ah, não! Não é possível! É tamanha coincidência ou um deve ter copiado o outro? Não é possível! As cores do Brasil devem ter vindo dessa ave, uma ave amarela e verde. Caraca! Eu nunca vi uma ave pessoalmente, né? Uma ave com uma cor tão viva assim, amarela, ainda. Brasil também é a terra dos pistacídeos, Já abrigando. vi com vermelho, um pouco de vermelho já, pessoalmente, né? Para dizer pessoalmente. Vermelho já. Agora verde, amarela e. Meu! São quase 90 espécies. E a ararajuba é uma das preciosidades endêmicas da nossa fauna. Ela ocorre Caraca! apenas na floresta amazônica dos estados do Pará, sudeste do Amazonas e Maranhão. E o nome Ararajuba vem do tupi, que significa arara amarela. Ela tem o mesmo porte de um papagaio, só que tem uma cauda bem mais comprida. E além de ser endêmica do Brasil, a Ararajuba tem as cores da nossa bandeira, um amarelo vibrante com verde nas pontas das asas. Por causa disso, o ornitólogo Helmut Zick, que foi um dos maiores ornitólogos do Brasil, décadas atrás, ele fez campanha para tornar essa espécie como a ave símbolo do país. Mas Tinha infelizmente, que isso ser. acabou nunca acontecendo. Olha só que passarinho Caraca! sensacional! Trata-se da maria-leque do Sudeste. Essa ave, ela ocorre apenas na Mata Atlântica do Sudeste do Brasil. Meu! Mas não é qualquer tipo de floresta que ela vive, não. Ela gosta apenas de florestas bem preservadas. E o grande destaque dessa ave é a sua crista colorida, em forma de leque. Até parece uma coroa, né? Tanto o macho quanto a fêmea têm essa crista. No macho é mais avermelhada e na fêmea é alaranjada. Mas essa crista fica boa parte do tempo recolhida. E é extremamente difícil observar essas aves com a crista aberta. Exige muita sorte e paciência do observador. A crista só é exibida em situações bem específicas, como por exemplo, às vezes quando o casal se encontra, onde um exibe o leque para o outro de forma sincronizada. Essa ave também abre o leque quando está assustada ou até mesmo na hora de dar aquela ajeitadinha na plumagem. E o Nordeste é o lar da arara azul de Lear. Arara Sendo azul. mais exato, essa espécie de arara ocorre apenas na Caatinga arbórea do Nordeste da Bahia, especialmente na Reserva Ecológica Raso da Catarina
e na Reserva Biológica de Canudos. E essas araras, elas usam os paredões de arenito para dormir e nidificar. E todos os dias, logo que amanhece, os bandos voam para longe atrás de comida. E no final da tarde, retornam para os seus abrigos. As primeiras duas espécies têm traços meio que de papagaio, né? E eu que não consigo diferenciar bem um papagaio de uma arara, se me colocassem assim na frente, eu diria que todos são papagaios, né? Primeira espécie que mostrou aqui e essa aqui, eu diria que são papagaios dois, mas estamos a ver que é diferente. E essas araras comem principalmente coquinhos da palmeira licuri, mas também comem frutos de braúna e até de cactos, como do mandacaru e faxeiro. Em um único dia, uma única arara pode comer mais de 200 coquinhos. Caraca! E essa ave tem uma história bem interessante. Ela foi descrita pela ciência em 1856, mas essa espécie ficou muito tempo sem informações. Ninguém sabia se elas ainda existiam. Somente em 1978, quase um século depois, o ornitólogo Helmut Sick, junto com Dante Teixeira e Luiz Gonzaga, fizeram a redescoberta dessas aves na natureza. Foi um registro importantíssimo, pois até então, a arara azul de Lear só havia sido vista em cativeiro, sem informações precisas de onde foi capturada. E com o fim do enigma, surgiu uma grande preocupação. Elas estavam à beira da extinção, com menos de 50 aves vivas na natureza. Caraca. Pois como muitos pistacídeos brasileiros, essa arara sofreu muito com o tráfico ilegal e com a derrubada de árvores. Mas como sertaneja que é, a arara azul de Lear resistiu. E nos últimos anos, essa espécie foi alvo de bem-sucedidos esforços de conservação. Hoje, estima-se que existam quase 2.000 araras azuis de Lear na natureza. Mas mesmo aliás, assim ainda pouco. Por que esse nome, arara azul de Lear? Bom, o nome Lear, que também está presente no nome científico da espécie, é uma homenagem ao ilustrador e explorador inglês Edward Lear, que desenhou essa ave em 1828, anos antes de sua descrição formal para a ciência. E a arara azul de Lear é uma das 4 espécies de araras azuis que existem ou existiram em nosso país. Além dela, tem a arara azul grande, que é a mais famosa, encontrada principalmente no Pantanal e em algumas regiões do Cerrado. Tem a arara azul pequena, que existia no sul do Brasil, mas está definitivamente extinta da natureza, não existindo mais nem em cativeiro. E a outra é a ararinha azul, que é retratada no desenho Rio. Essa, ela está extinta na natureza, mas ainda existem exemplares vivos em cativeiro, que num futuro próximo serão devolvidas para o seu ambiente original no sertão nordestino. Cara! Esse é o belíssimo tangarazinho, que ocorre por quase toda a Mata Atlântica. Em algumas regiões, ele é bem comum, em outras, mais raro. Mas como vive no interior da floresta... E essa mistura de cores vermelha, preta, branca, verde. São aves brasileiras mesmo. E tem um canto pouco chamativo, ele passa muitas vezes despercebido pelas pessoas. É um passarinho frugívoro. O macho é mais colorido, enquanto que a fêmea tem tons de verde oliva e cinza. Outra ave genuinamente brasileira é o pica-pau do Parnaíba, pica-pau. Também chamado de pica-pau da Taboca. Esse pica-pau ocorre no centrão do país, desde o Maranhão até o sul de Goiás, sendo Tocantins o estado com o maior número de registros. Esse pica-pau tem uma história interessante. Ele ficou mais ou menos 80 anos sem notícias na natureza. Muitas pessoas achavam até que ele estava extinto. O último avistamento tinha sido em 1926, às margens do rio Parnaíba, no Piauí, razão do seu nome popular. Somente em 2006 é que houve a redescoberta da espécie.
E na verdade, em todo esse intervalo de 80 anos, o pica-pau do Parnaíba até foi visto algumas vezes. Mas os registros ficaram anônimos ou foram identificados de forma errada, somado ao fato que a sua vocalização e o seu ambiente preferido ainda era praticamente desconhecido pelos cientistas. Hoje sabemos que o pica-pau do Parnaíba vive em um tipo de floresta bem específico. Ele habita o cerrado florestal com grande presença de taboca, um tipo de bambu nativo, pois ele come as formigas presentes nessa vegetação. Nesse vídeo super didático, gravado pelo ornitólogo Túlio Dornas, demonstra bem a sua estratégia de caça nos tabocais, pegando as formigas no interior das tabocas por meio de furos feitos com o bico. E curiosamente, das 30 espécies de formigas que ocorrem nas tabocas, ele se alimenta de apenas 5. Então ele depende de fato de um ambiente altamente especializado. E por conta dos hábitos altamente específicos, somado ao ritmo acelerado de desmatamento do cerrado, o pica-pau do Parnaíba está ameaçado de extinção. Essa é a patativa tropeira, um passarinho que ocorre apenas nos campos arbustivos do sul do Brasil. No inverno, essa ave migra para as áreas de cerrado do Brasil central. E o interessante é que essa ave foi descrita pela ciência apenas em 2013, cujo seu nome científico, Sporophila beltoni, foi em homenagem ao grande ornitólogo William Belton, responsável por grande parte do conhecimento hoje acumulado sobre as aves do Rio Grande do Sul. Aí antes, achava-se que a patativa tropeira era uma variedade da patativa comum, que é uma espécie que tem um bico bem escuro. E apesar de ser migratória, a patativa tropeira é 100% brasileira, realizando migrações dentro do território brasileiro. Corocoxó é o dono desse canto agradável, que é um dos sons mais emblemáticos da Serra do Mar. E parece com o nome, né? Soa que nem o nome. Ele só ocorre na Mata Atlântica do Espírito Santo até o Rio Grande do Sul. E ele é uma ave frugívora. Vive no alto da copa das árvores, onde se alimenta de vários tipos de frutos. Mas ao longo do ano, ele costuma realizar deslocamentos altitudinais na floresta. Ou seja, indo das partes altas para as baixas da floresta. Normalmente acompanhando o período de frutificação de algumas plantas, como a da palmeira Jussara. Se você gostou desse vídeo, já deixe um joinha aí e ajude a fortalecer esse canal, enviando o vídeo para todos seus amigos que gostam de aves, pois posso fazer várias continuações. Bom, é isso, muito obrigado e até mais! Meu, o mais incrível é saber que existem estudiosos para tudo, né? Tem gente que estuda as aves, tem gente que estuda as formigas, tem gente que estuda... Meu, isso é incrível, isso ajuda muito a conhecer todas as espécies, né, que a gente tem na natureza. As espécies de diferentes animais aí que a gente tem na natureza, isso ajuda bastante. Caraca, muito, muito informativo e muito bom. Eu gostei de conhecer esses pássaros que... são 100% brasileiros, né? Principalmente aí do pica-pau e aquela primeira ave lá, ararajuba. Yeah. São realmente, por exemplo, o pica-pau eu só tinha ouvia falar no desenho. Quer dizer, só tinha visto no desenho. Só. E eu só espero que essas aves realmente não sejam extintas, porque ajuda de alguma maneira a natureza, né? Ajuda de alguma forma a preservar a natureza. Porque tudo que existe na natureza tem uma certa importância e isso é muito bom. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para receber todos os nossos próximos vídeos e fazer parte dessa família. Até ao próximo vídeo.